Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Physio Brain. Aqui é o professor Adriano e hoje eu vou fazer uma das coisas que a gente mais gosta, que é passar exercícios cognitivos. Então fica comigo e não perde essas dicas. E aquilo que você já sabe, se inscreva no canal se você não é inscrito, curte o vídeo e compartilha com quem você acha que precisa saber dessas informações. Então lá vamos nós, pessoal. Ativar o nosso cérebro novamente, né? Uma das coisas que a gente mais tem aqui no canal, tem bastante conteúdo, tem uma playlist ali com muitos exercícios cognitivos para pessoas com Alzheimer, Parkinson, para adulto, para idoso, enfim, né? Bastante exercícios cognitivos. E uma coisa que eu explico é, você fazer esse exercício não vai fazer os exercícios de hoje, não vai te deixar mais inteligente, não vai tirar o risco de Alzheimer, por exemplo, né? Da sua vida, mas é o aprendizado que isso aqui vai promover. Então, se você fizer uma vez só, não vai adiantar nada, mas se você praticar e praticar várias e várias vezes, esse e outros novos aprendizados, você vai estar fornecendo, né, novas conexões cerebrais, né? O seu cérebro vai estar sendo modificado, ele se modifica, ele se transforma ao longo da vida, né? Então, nós precisamos utilizar os mecanismos positivos, né? Então, aprender novos idiomas, fazer exercício físico, aprender um instrumento musical, estudar, né? Tudo isso melhora as nossas capacidades cognitivas. E uma das formas da gente estimular esse novo aprendizado são exercícios, são brincadeiras, são estratégias que a gente pode utilizar. E além disso, a gente se diverte muito fazendo os exercícios cognitivos que eu ensino aqui, né? Eu amo ler os comentários, né? O pessoal dá risada, né? Comenta que foi engraçado, foi difícil, a pessoa estava do lado, achou que ela estava maluca fazendo os exercícios, enfim. Eu gosto muito quando vocês colocam esses comentários porque eu consigo perceber se está dando certo, se tá sendo legal, se não tá sendo legal. Então coloca ali nos comentários como que foi esse vídeo, como que foram esses exercícios para você, tá bom? Mas chega de papo, né? Vamos lá para os exercícios de hoje. O primeiro exercício que a gente vai fazer vai ser assim, ó, as duas mãos juntas. Aí o que que a gente vai tentar fazer, ó? Baixo, cima, frente, trás. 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 Tudo bem? Você pode praticar esse várias e várias vezes. Ir contando, marcar por tempo, né? Fazer várias repetições desse exercício, tá bom? Até você aprender bem, até você não se confundir. E é interessante você usar o comando da voz, né? Para você ter um estímulo a mais, né? Então, quando eu tô para baixo, eu falo, quando eu tô para cima, eu falo, quando eu tô para frente, quando eu tô para trás, e assim por diante, tudo bem? Mas é óbvio que dá para dificultar, né? E o próximo que a gente vai fazer, né, a gente vai tentar fazer junto. Vai ser uma mão começando para baixo e a outra mão começando para frente, né? E uma mão, essa mão vai ficar nesse baixo e cima e a outra frente e trás, né? Então, começa para baixo e começa para frente, né? E aí faz esse movimento diferente, baixo e cima, frente e trás, baixo e cima, frente e trás. Então, uma mão sempre para cima e para baixo e a outra sempre para frente e para trás. Então, você pode fazer por tempo ou contar até 10, por exemplo, e aí você inverte, né? Então, a mão que está para cima vem para baixo e a outra inverte, né? Sempre para baixo e outra para frente. Esse é o marcador inicial. E aí você trabalha para frente e para trás e a outra para cima e para baixo. Então você pode ir repetindo, repetindo, repetindo várias e várias vezes, né? Perceba que a tendência é a mão querer já ficar junta de novo, né? Não é essa a ideia. A ideia é manter contrário, um para frente, para trás e outro para cima e para baixo. Tudo bem? E aí você inverte, né? Você vai trabalhando essas mudanças de direção, tá bom? É isso aí. Show de bola. Tudo bem? Dificultou um pouquinho, né? Já foi um pouquinho mais difícil fazer esse movimento. E aí você pode fazer sempre dois movimentos e aí já muda, né? Então, por exemplo, ó, baixo e frente, inverte e aí já inverte. Tudo bem? Também já dificulta, né? Então você já segmenta, né? Fica mais difícil também. Tudo bem? Quanto mais você ir praticando e trazendo essas modificações, mais interessante para o seu cérebro vai ser. E aí, o último que a gente vai tentar hoje vai ser usar, né, uma base desse movimento, só que de uma forma um pouquinho diferente. Como que vai ser? Uma mão vai estar sempre fazendo cima e baixo, cima e baixo, né? Cima e baixo, cima e baixo. E a outra abre e fecha. Então, cima e baixo, e a outra mão abre e fecha. Mantém lá. Tudo bem? Cuidado para não abrir e fechar a outra mão, tá? Isso aí você inverte. Agora lá na frente, frente e trás, frente e trás.
tudo bem? Aí você pode dificultar, então fazer sempre aquela sequência. Baixo, cima, frente, trás. E a outra abre e fecha. Ó. Ba... Difícil, hein? Baixo, cima, frente, trás. Baixo, cima, frente, trás. Baixo, cima, frente, trás. E a outra mão continua abrindo e fechando. Ó. É mais fácil fazer um movimento contínuo aqui, né? Ou assim. É mais fácil. Só que daí se a gente dificulta, ó. Baixo, cima, frente, trás. Baixo, cima. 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 Frente, trás. Tudo bem? E aí você pode inverter. A outra mão abre e fecha. E essa aqui começa baixo, cima. Baixo, cima. Você começa só, né, fazendo um movimento ali para aquecer. Ó, só de mudar aqui já foi bem difícil. Eu tô me adaptando ainda. Agora frente e trás. Difícil, hein? A minha mão esquerda é a mão não dominante, né? Então demora um pouquinho para me adaptar. Tudo bem? Baixo, cima, frente, trás. Baixo, cima, frente, trás. Baixo, cima. Frente, trás, tudo bem? Ah, então você pode ir praticando várias e várias vezes, né? Esse é um exercício que eu não pratiquei muito ainda, preciso incluir na rotina de exercícios diários ali, tá? Então, quanto mais você praticar, você vai ver que isso vai ficando automático, se torna um aprendizado, e isso, né, traz benefício para o cérebro, que é isso que a gente quer, tudo bem? E aí, foi difícil? Foi fácil? Deu risada? Não deu risada? Foi melhor que eu? Se você praticar, logo você vai ficar melhor que eu. Tô nesse momento aqui desse exercício, tudo bem? Gostou do vídeo? Curte o vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito ainda, compartilhe esse conteúdo que você vai estar me ajudando bastante a continuar produzindo, trazendo cada vez mais informações nesse sentido. Então era isso, pessoal, um abraço e nos vemos nos próximos vídeos. Não perde!